Oi pessoal, hoje vamos ensinar para vocês como fazer esse bolo de banana, que é uma receita super fácil. Você vai precisar de uma xícara de açúcar, uma xícara de óleo, 4 ovos inteiros, 2 bananas maduras grandes e picadas, uma xícara de leite integral, 2 xícaras de farinha de trigo e uma colher de sopa de fermento em pó. Primeiro, coloque no liquidificador as bananas, o açúcar, os ovos, o óleo e o leite. Bata até obter uma mistura homogênea. Acrescente canela em pó a gosto. Com o liquidificador desligado, acrescente a farinha de trigo, e por último o fermento. Bata novamente até obter uma mistura homogênea. Em uma forma untada com margarina e trigo, ou óleo e trigo também dá certo, despeje toda a mistura. Leve ao forno a 180 graus por 50 minutos ou até que ao enfiar o palitinho ele saia limpo. Vai ficar assim. Espere esfriar e desenforme. Agora é só servir. Fácil, né? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar um joinha pra gente e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Até o próximo vídeo.